Meu nome é José Luiz, sou morador de Anchieta, pescador, tenho 51 anos. A palavra Jaraguá, em tupi-guarani, quer dizer o bicho que pega. Seria uma figura produzida pelos jesuítas na época, com o intuito de agrupamento dos índios para o ensinamento da catequese e da arte da agricultura. Então os jesuítas usavam isso para dificultar a guerra entre as tribos. Por exemplo, você não vai guerrear com tal tribo porque no caminho existe o Jaraguá. Ou então você não vai pescar, você não vai a tal festa, né? Porque no caminho existe o Jaraguá. Como eles sempre foram e são pagãos, né, acreditam em tudo, eles não iam e se mantinham agrupados. Toda família que tem medo do Jaraguá, né, ele tenta incorporar algum morador da sua família a participar do grupo, principalmente em relação de criança, né? Então eles incentivam a criança a participar do grupo. No meu caso também foi assim, meu pai tinha pavor da Jaraguá. Então quando o grupo dos antigos estava sendo desfeito, ele foi um incentivador, pega e traga para casa. Foi o que eu fiz, apanhei e trouxe para dentro da minha casa. Se ele perdeu o medo, eu não sei, eu sei que ele não saiu na rua. Seu Decinho, ele é o folião nato, até hoje, com toda a idade que tem, a gente convida, é um dever da gente convidá-lo para quando a gente está montando, quando a gente vai sair, a gente só sai da Casa da Cultura com autorização dele, né? Vamos para a rua, aí nós vamos para a rua, retorna, a gente retorna, né? É o patriarca nosso, é a pessoa que mais respeitamos dentro do grupo, é o Seu Décio, que é o único sobrevivente vivo até hoje. É o Jaraguá mesmo, Cabuzinho, né? Vem Jaraguá, deixa o pau quebrar com o Jaraguá por aí mesmo. Vem Jaraguá, corpo de gente, cabeça de animal. Vem Jaraguá, corpo de gente, cabeça de animal. Não, Lili, mamãe tá me chamando. Diz a ela que eu agora estou brincando. Minha mãe tá me chamando, eu não sei pra que será. Pra ver o boi estrela lá no meio dos araçá. A burrinha que tem essa parte que eu também, só da cuca. Eu continuei sendo, ajudando esse menino, ajudando ele aí, né? Vinha fazer, costurar o musgo ali no saco, enfim. Não saía mais. Isso foi, vai cansando também, né? A máquina vai cansando, tá passando por óleo grosso, aí diz, é, toma conta que você está aqui, não. Não, sem o senhor não desce, sem o senhor não faço nada não. E quando estou doendo, eu vou lá então, para talvez, né? A lenda era para o Jaraguá agrupar os índios, né? Com essa tradição transformada de lenda para folclore, né? Como as luzes de Anchieta em 58, 60, se apagava às 10 horas e a população não tinha o que fazer na época do carnaval, transferiram o Jaraguá para o carnaval e mantinha toda a população em suas casas, preso, realmente preso dentro de suas casas. Eu acompanho, o pessoal vai embaixo da Jaraguaia, a gente vai atrás, batendo palma, cantando, ajudando a cantar, né? Lá vem, lá vem, lá vem Jaraguá, corpo de gente, cabeça de animal. Lá vem, lá vem, lá vem Jaraguá, corpo de gente, cabeça de animal. Ainda tinha também a burrinha e tinha o boi fantasiado. E antigamente a Anchieta não era como é hoje, era um areal.
A gente acompanhava aí pela rua, ficava com as pernas toda russa, de poeira. Ia acompanhando, batendo palma atrás. A boca do Jaraguá não é mole não, hein? A boca do Jaraguá é plá, plá. O material que a gente produz, que faz o manto, é um líquen produzido no manguezal, que chamamos de musgo, né? Como está em fase de extinção, a gente retira do manguezal. Depois nós temos o dever e a obrigação de reestruturar ele, voltar ele para o habitat natural dele, para no ano seguinte nós termos essa mesma matéria-prima que é essencial para a gente. Essas cabeças são antigas, né? A mais nova que eu tenho tem 8 anos, né? Ela é coletada nos pastos e tudo. A gente põe essas cabeças, traz para casa, lavamos bem lavado, deixamos uma semana dentro do cloro, porque nós não sabíamos do que o animal morreu. E quando ele se incorpora ali embaixo, porém não saber de como a gente pode pegar alguma infecção, então ela é mantida no cloro, ela é pintada, ela é cuidada, 2 anos, 3 anos, até nós podemos ir utilizar essa cabeça na nossa brincadeira. Porque a cabeça dos cavalos é difícil para descer, de boi não, de boi tem bastante. E a gente é de carneiro para fazer a burrinha. Aí de carneiro é fogo fazer a burrinha. Para nós era mais fácil fazer a de carneiro. Certinho, dos irmãos certinho, né? Aí, o furo certinho. Aí fiquemos para fazer, fizemos aquilo ali. Depois fizemos carneiro, fizemos uma burrinha e Jaraguá. Só não fizemos jiribu, que até hoje não brinco com jiribu, não. Jiribu é um. É, até que é bonito o bichinho. O boi deixava assim, a bunda do boi. Aí eu pedi curubu, eu já estou na minha é devagar. E temos o jipinica, né, que seria o urubu. A lenda diz que a burrinha puxava o boi, o jaraguá matava o boi e o jipinica ou o urubu comia o boi. Na ponta do bico existia um alfinete, quando o boi caía, que o jipinica ia bicar o boi e a população se aglomerava em volta, a gente virava o bico, né, e ia no bumbum de quem estivesse dos lados e sentava-lhe o alfinete. E teve um cidadão que perfurou várias vezes o bumbum de um delegado e foi o grupo todo preso, o prefeito foi nos liberar, aí extinguimos o jaraguá, o jipinica, por esse ano. Agora vamos retornar esse ano, se Deus quiser. Primeiro é o poder de sedução da brincadeira, né? Segundo, a gente fala para a criança que se ele incorporar, né, o jaraguá, ele vai se divertir, ele vai brincar, vai tomar muita água, refrigerante, só, né? Preparação que a gente chama de concentração, nós se organizamos na Casa da Cultura, ali nós vamos traçar o roteiro, aonde nós vamos parar, porque existem casas que nós temos por obrigação de parar, que nós tratamos como se fossem os patriarcas, né, do nosso grupo de hoje, que é o seu Decinho, e tem mais alguns, tem muitos outros, e algumas casas que a gente para, não por obrigação, mas por dever do álcool. Então eles incentivam a gente a beber, então a gente é obrigado a parar. Todo mundo vem aqui brincar. E todo mundo brinca na forma, não tem jeito. Solto depois que eu morrer. Minha
Yeah.